Leão vai se levantar nesse mundo perdido. Declaramos em nome de Jesus a maior onda de salvação entrando nas universidades. Eu tenho fé que os adolescentes vão invadir as escolas. Vem aí mais uma Copa One. O evento vai ser no dia 12 de novembro, das 8 às 18 horas. Lembrando que você precisa ter mais de 18 anos. O valor da inscrição é de R$ 260 por time e mais um quilo de alimento por jogador inscrito. Seu time pode ter entre 10 e 15 jogadores, de preferência que sejam membros da PIB, mas você também pode convidar de 3 a 4 jogadores visitantes para o seu time. Para mais informações é só escanear o QR Code. Olá, estou aqui para te convidar para o 8º Seminário de Saúde Emocional do GAP, que é o Grupo de Apoio Psicoterapêutico na PIB. As inscrições são limitadas e já estão abertas. Será dia 21 de outubro, das 9 às 17 horas, na capela da Primeira Igreja Batista de Curitiba. Aberto a toda a comunidade. Te espero lá. Venha! Que foi através do jiu-jitsu que eu comecei a estar mais próximo de Deus, através do futebol também. Daí fui dando prioridade para Deus na questão de orar, de ler a Bíblia. Posso ver o que Deus está transformando em mim, o que Ele está fazendo em minha vida. Música.